Você sabia que a toxina botulínica, ela não é somente para estética? Ela pode ser usada para o bruxismo e também para o sorriso gengival. E aí, você ainda tem dúvida em sorrir e aparecendo aquela gengiva? A toxina botulínica ela vai minimizar todo esse sorriso gengival. E além disso, nós temos também o famoso bruxismo. Quem tem as cefaleias e aquele apertamento e o ranger dos dentes, a toxina botulínica hoje ela é um auxiliar, ela é um blend a mais.